Vamos entrar aqui, né? Porque sabe como é que é, né, mano? Pode ter armadilhas. Então tem que ser cauteloso toda vez que eu entro agora. Eu roubei, desculpa. Cuidado, eu roubo homens. Tá. Eu não tô vendo nada aqui. A Moon roubou meu Dima. Que os Pokémon tinham me pagado, que eu nem sei porquê. Tá bom, tá bom. Deixa eu ver aqui pra cima inicialmente. Vamos usar a técnica do telhado. Que daqui a pouco vai ficar manjado. A gente pula na água. Dá uma olhada por baixo. Pintaram minha ovelha de novo. Beleza. É isso. É isso. Eu não posso passar nenhum dia sem acontecer alguma coisa na minha casa, sabe? Mas aparentemente tá tudo tranquilo. Tá tudo tranquilo. Tá, o baú não é coisa. Beleza. A Moon pegou meu diamante e roubou uma batata. Beleza, Moon. É nóis. Mas agora que eu posso começar o vídeo. Fala, galera! Beleza? O que que tá falando no Fax? Eu tô aqui pra trazer mais um vídeo pra vocês. Estamos hoje aqui novamente jogando TopCraft, exatamente onde eu já fui assaltado hoje. A Moon acabou de roubar meus diamantes aqui que o Spock tinha me pagado. Eu nem sabia que eu tava, que o Spock tava me devendo alguma coisa. Mas tá bom, tá bom. Vou fazer o seguinte, deixa eu guardar as plaquinhas aqui. A galera tá no Ender Dragon agora. Eu acho que eu nem vou lá, mano. Eu prefiro preservar minha vida do que ir lá no Ender Dragon morrer. Porque muita gente querendo me matar. Fora isso, a primeira coisa que a gente tem que ver pra farmar netherite, no final do último vídeo, eu fiz uma farm de lã. E no último vídeo mesmo, a gente farmou isso aqui de lã. Isso aqui tinha quando eu saí do servidor da última vez. Até a última vez que eu joguei, eu não tinha jogado ainda. Vamos ver quanto tem de lã agora lá? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Roubaram meu barco, pintaram minha ovelha de novo. Só espero que não tenham pintado as ovelhas da farm só. Nós da farm acho que não pintaram, não. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tem um cadinho. Tem um cadinho. Isso é porque é servidor, pessoal. Aí a galera entra e enche de lã, entendeu? Tá bom, tá bom. Acho que vai dar pra farmar um pouquinho de netherite, entendeu? Acho que vai dar pra farmar. O que eu preciso agora é farmar um pouco de madeira, porque eu preciso fazer bastante cama e eu tô com pouca madeira, se eu não me engano. Então eu vou entrar na floresta. Nossa senhora, é muita lã, mano. Eu vou fazer um baú só de lã, velho. Acho que vai ser esse do meio aqui. Então eu vou pra floresta e vou farmar um pouco de madeira. Deixa eu ver quanto tem de madeira aqui. É, eu não tenho muita coisa, não. Bora. Seguinte, pessoal, eu tô aqui. O Spock tá comigo até, ele tá ali na frente. A gente tava se preparando pra ir farmar netherite. Porém, eu recebi uma ligação aqui de uma pessoa que tá querendo me encontrar lá na Ilha Cogumelo. E são negócios importantes pra tratar. Então, eu vou pra lá pra fazer a reunião de negócios. Antes de... Quer dizer, eu vou pro Nether de qualquer jeito. É, mas a gente vai pra lá justamente pra fazer essa reunião. E vocês vão entender já, porque é algo que é muito importante e vai mudar o rumo das coisas aqui. Seguinte, pessoal, chegamos aqui na Ilha Cogumelo. O negócio tá bonito já. Olha aqui que coisa belezinha que tá. Tá bem construído. Só falta eu fazer uma lojinha. Tem a lojinha de slime ali, tem aquela loja que eu não sei o que é, tem outra loja lá. Tem um monte de loja. Depois a gente tem que dar uma olhada. Porém, agora tem uma reunião com um rapaz ali na frente. Não sei se vocês estão vendo ele ali. Ó, um tal de LG. Deixa eu desmutar aqui e falar com ele. Cheguei, LG. E aí, mano, bom? Bom, e você? Bom, vi que você trouxe a segurança. E aí, Pocão? É, então. Aqui, ó. Segurança, meu amigo. Na verdade, ele que me defende. Não, o que importa é que tentar, né? Isso é o importante, é a intenção, justamente. Pocão é meu companheiro, ele tá no Coisa Dança aí comigo, né, Pocão? Tô na dança. Se eu morro, Pocão dança, é isso? Tá. Não, boa sorte, Pocão. Ó, gente, seguinte, hoje eu vim aqui pra tratar de negócios, falar coisas importantes, dar notícias ruins. Possivelmente ruins. Uma pessoa próxima de nós, possivelmente, é um traidor. Isso vai ser um problema sério. Tá, é um problema que eu preciso levar vocês pra sala de reunião secreta, mas tem metade do servidor atrás da gente. Acho meu que Deus, gente, ó. Eita, com... mano. Quem quiser pegar meu... aqui, tô vendendo ovo em si, né, Derite? Dole uma, dole duas. Ô, Nono. Oi. Olha essa aqui, essa aqui. Olha a cabeça que eu tô usando, tá vendo? Ah, deve ter umas 200 lá, né? Porque o tanto que a Cherry morreu, né, dona Cherry? Ah, eu deixei pra morrer aqui, né? Tudo que eu não morri. É, então, tinha morrido até uma vez, olha. Tinha morrido só uma vez, agora tá com... Cadê? Ai, oito mortes. Tá bonito assim, gostei. Você achou? Spot. Oi. Já pegou o achievement já? Ô, LG, bora lá, que tem um monte de gente que quer atrapalhar a sua reunião aqui. Vem cá. Vamos aproveitar que eles pararam de olhar e vem cá. Bora. Fiz uma passagem secreta, porém, como tem muitas pessoas, vai ser um pouco complicado ir. Só espero eu pulsar de perto, por causa que ele é um dos problemas. calma. Cara, quanta gente, velho. Bem na hora da nossa reunião secreta, aparece um monte de gente. Tá errado isso. Entra nele no shift e desce o caminho de água. Desce a água o máximo que der. Aqui vai ter uma água, desce ela. Segura contra o play mais rápido. Não morre afogado, não? Não, pode ir tranquilo. Caraca! Eita, mano. Tá bonito o negócio aqui. Sejam bem-vindos à sala de reunião. Sentem-se aí, senhores. Temos que conversar. Olha, tem a... O que é? O prato de maçã dourada aqui? É que eu queria colocar alguma coisa pra... Eu tenho a minha também, ó. Bebida e comida. Você tem a donut lá? Não, ainda não. Ainda não. Precisava, mas não tem ainda. Então, gente, seguinte. Tá rolando uma possível revolução no servidor contra a paleta de blocos do Apu.
Ele realmente quer pôr ordem em todo mundo, julgar todo mundo. E por isso, veio até mim uma pessoa que está muito próxima de vocês, o Jazz. Ele veio falar comigo pra gente, literalmente, formular um plano contra o Apu. Porém, eu fui roubado. Roubaram meus diamantes. Ah, roubaram meu diamante também, mano. Mandou também. Mas roubaram um só. O meu roubaram 3 blocos. Caraca. E ao que tudo indica, quem roubou muito provavelmente foi o Jazz. Eu acho que ele tá traindo. Ah, o Jazz tá surrupindo todo mundo. É, eu acho que ele tá fazendo, jogando pelas costas e tá planejando alguma coisa contra todos. E agora que entra a parte interessante. Eu sei que você quer minha proteção. E você é uma das pessoas que eu mais confio no servidor. E se o Pock tá com você aqui, também confio nele. Eu quero convocar vocês dois pra uma aliança. Contra todos. Contra todos? Todos. Ah, porém, tá bom, sabe por quê? Por enquanto. Só que na hora certa a gente vai pra guerra. É, sabe? Tá bom, porque a galera tá querendo matar já mesmo. Então, tá valendo. Quanto menos gente quiser matar, melhor. Já tem 2 aqui que não querem, ó. Isso é bom. E a minha contraproposta é, em troca disso tudo, vocês se aliarem a mim, vocês têm a minha proteção. Isso é muito, me interessa muito. Isso é uma coisa bem valiosa, né? Isso me interessa muito. Isso é bom, porque você viu, ele tá todo equipado, né? É, não, eu tô indo atrás disso hoje, na verdade, né? Ficar bonitão assim que nem ele. Mas vamos ver se eu consigo, né? Então a gente tá junto nessa guerra, galera? Tamo junto, LG. Uma sopa então pra comemorar. Aqui, sopa. Todo mundo come a sopa pra comemorar. Toma um micélio também. Aqui, ó. Vou ficar com fome. Calma, deixa eu ficar com fome. Eita, tem a cabeça do menino aqui já, ó. É a do Never e essa do Vinícius, aquele. Caraca! É do Never? Achei que era do Jazz. Não, a do Jazz eu vou pegar na hora certa. Já, vamos tomar sopa. Eu tô com fome. Aliança. Pera aí, deixa eu ficar com fome. Deixa eu ficar com fome. Corre aí. Me dá uns tapas aí, porcão. Dá mais um. Mais um. Deixa eu dar um tapa agora, sim. Não, esse não. Não, você vai matar, velho. Esse não. Ah, pronto. Então, foi? Vamos se juntar. A sopa da aliança. Sopa pra fechar essa aliança. 1, 2, 3 e vai. Joga o potinho no fogo. Tem que jogar o potinho no fogo. Pronto. Sacrifício. Bom. E o último item, é esse aqui eu fiz pra você, Nono, é que eu não sabia que o Pock ali, senão fazer não, pra relaxa, ele também. Relaxa. Bom. Tá, Pocão, fica com esse escudo aí por enquanto. Aí, me dá isso aqui. A aliança do roxo, mano. Aliança do roxo. Fim, senhores, vejo vocês em um momento breve, numa próxima guerra, uma próxima invasão ou alguma coisa específica. Vamos lá. Espero estar vivo até lá. Por enquanto tudo segredo, né? Tudo segredo. Ninguém pode saber, ninguém mesmo. Tá. E pra sair daqui, como que é? Do mesmo jeito você entrou. Não morre afogado, não? Não, segura o Ctrl e o W. E olha pra cima. É, olha pra cima. Ctrl, W, olha pra cima. Tá, agora eu comecei a acelerar na metade, mano. Vou afogar. Não, vai lá, relaxa. Aí. Seguinte, Pocão. Agora que a gente teve a reunião, podemos voltar à nossa missão principal aqui. Ir pro Nether e pegar Netherite, certo? Alguém zoou meu elevador, pelo jeito, porque não tá saindo bolinha. Tenta entrar aí, vê se você desce sozinho. Tá descendo sozinho? Tô. Tá, se o Spock não morreu, desce. Caraca, ele tá me usando de isca, mano. Tá tudo certo aí, Bogão? Tudo certo, tô aqui embaixo, pode vir. Caraca, mano. Ele me empurrou, vai na frente. Eu não empurrei nada, você que entrou, velho. Eu só te convenci, poder das palavras. Caraca, ó, Spock, eu vou te mostrar meu local secreto, mano. Na verdade, não é muito secreto, né? Dá pra chegar de boa. Ah, mas... Ah, eu sei, mas você pode saber, né? Caraca, ele fez um chão de obsidian. Fiz. Pô, mó, deu mó trampo, quebrar todos esses obsidian aí, mano. Só jogou água. Não é isso que eu te conheço, não, mano. Não, mas aqui tá falando, eu só tô confirmando, velho. Mano, por que você fez um portal tão longe? Não, aqui é minha mob trap, pô. Ah, tá. Eu te trouxe aqui já. Quando você tava montando. É, eu te trouxe aqui já, mas agora tem caminho, né? Mano, você pulou com uma segurança, e se alguém tivesse tirado essa água? Eu não morro dessa queda aí, acho. Ó, meu diamante é aqui, ó, o resto de diamante. Ainda bem que tá aqui, ó. Ah, senão tá. Eu tinha perdido 10 em vez de 1. Ó, Moon, mano. Larápia. Moon larápia, velho. Pô, tive que colocar até bloco aqui embaixo pra ligar o portal, ó. Aqui, ó. Aqui é meu portal secreto, Pocão. Tipo, não é longe dos outros, tá? Se você vier aqui, ó, tem um porcão. Porcão dá alimento, né? Dá. Ai, caraca, tem 2. Então, acho que eu não tanco eles, né? Escudo, Pocão. E qual que é o andar que tem as netherite? 15, a gente tá no 80. Mas eu já cavei até lá embaixo. Ó, o portal tá aqui, ó. Tá vendo os portais ali, ó? Tá vendo ali? Tô. Então, tô. Ali se precisar voltar com o Kedit, tiver perdido, dá pra voltar. Pra descer, Pocão, é aqui, ó. Até o 10. Meu Deus, mano. Você cavou isso sozinho? Cavei. Ah, eu esqueci de uma coisa importante. Vou voltar. Poção antifogo, mano. Mano, o cara veio até com poção, mano. É lógico, mano. Você já explodiu o Nether? É, pega fogo em tudo, mano. Vou pegar a poção lá. Pocão, seguinte.
Agora que a gente tá aqui, já estamos na posição com poções tomadas. Vou colocar a crafting table no chão aqui. Vou fazer algumas camas, que cabe de slot. Três. É, deixa eu pegar a crafting table de volta. Como é que funciona, Spock? Você coloca a cama, tá vendo? Deixa o bloquinho do lado. Coloca um bloco na frente da cama, tá vendo? Ah. E, tipo, a galera falou que eu não preciso ir pra longe, mas eu sou cuidadoso. Aí você vai e clica na cama, ó. Entendeu? Entendi, moleque. Aí assim a gente vai abrindo. Dá pra fazer um monte de cama com o que a gente trouxe. Mas incendeia tudo, né? É, pega fogo em tudo. Eu apago o fogo pra dar uma olhada, ver se não acha nada. Não, eu tampo, aqui. Tampo as lavas. É, aí tem bastante lava aí. Mas netherite é algo meio raro, né? É bem raro, na verdade. É bem mais raro que diamante, entendeu? E outra, temos um outro problema aqui. Se você olhar, ó, tem um túnel aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui é um túnel, ó. Ó, alguém já cavou aqui. É, então não... É, a chance da gente achar é menor ainda, porque já tava minerando pra cá, mas eu vou tentar ir pra longe e continuar nessa pegada aqui. Vou continuar tentando os cantinhos da Chunk, que eu acho que é mais vantagem. É, eu acho que a galera foi reto pra lá, né? É, vamos tentar. Quanto mais longe a gente for, melhor, eu acho. E é isso, pessoal. Vamos começar a minerar aqui até amanhã agora. Finalmente! Achamos duas aqui, Pock. E o Pocão cantou ainda. Falei, vai ter netherite, mano. Aí teve, pior, cara. Mas Pocão agora tá vindo lava do céu, mano. Não, não tem problema. Deixa eu tampar tudo aqui. Aí, ó. Viu? Assim que faz. Isso que eu não posso morrer, Pocão. Onde faz pra ver a poção mesmo? Aperta aí. 2 minutos e 15. Finalmente! Agora só faltam mais. Eu achei duas. Falta a gente precisa, sabe de quantas? 22. Um monte, é. Não, não, é uma por cada pé de armadura. É, são 4 pra cada pé de armadura. E pra cada arma. É uma netherite só que você usa. Só que você precisa de 4 debris pra fazer uma netherite, entendeu? Meu pai amado. Então são 16, 20. Ah, 20 me resolve a vida. Se achar 24, tá bom pra caraca. Bora, Pocão. Bora, Pocão. Seguinte, pessoal. Vamos dar um update aqui. Estamos agora com 16 ancient debris. Eu minerei pra caraca, velho. Porém, ainda faltam 4. Quer dizer, 8. Porque eu preciso fazer o quê? Tô falando com o Dan Henrique aqui, que a gente tá negociando também. Eu tô negociando com eles o livro de Mending, porque isso já tá tudo no esquema. Porque não adianta nada fazer armadura de netherite se não tiver Mending, entendeu? Esse é o primeiro ponto. Mas eu tô com 16. Faltam 8 pra eu conseguir a armadura inteira. E a gente tá negociando, o Dan Henrique fez um descontaço pra mim. Ele me tá vendendo um livro de Mending por um diamante. Isso é muito barato. Eu tô achando até injusto. Então eu vou pegar os 10 diamantes que eu tenho lá em casa, lá embaixo. Eu vou levar os 10 pra ele. E eu vou falar pra ele que ele pode usar minha farm de lã à vontade também. Eu não sei se ele tem farm de lã, mas se ele precisar de lã, eu vou conseguir arrumar pra ele o que ele precisar, certo? Então é isso. Deixa eu lá buscar os diamantes. E já a gente vai voltar pro Nether. Eu tava vindo aqui até me preparar e já aproveitei pra falar com ele já. Toque, toque. Opa. É assim que bate porta no Miner. E aí, mano? Beleza? Beleza, mano? Então, velho. Ó, os caras tá todo equipado já, mano. Que bonito. Tá com capa. Tá bonito já. Peguei agora há pouco isso aqui, mano. Então eu vi que vocês foram pro The End lá. Eu tô com medo ainda de... Tá, deixa eu ver no barra aqui. Caramba, mano. Tá com zero morte ainda, rapaz. Lógico, né, cara? Você acha que eu quero dançar? Quero dançar, não. Todo o meu cuidado pra isso. Tanto é que eu tô indo atrás do Mending justamente por causa disso. Estou numa expedição atrás de netherite e... ter que ficar farmando netherite pra reparar as coisas não dá certo. Entendi, entendi. E você quer remendo, então, né? Quero remendo. Quero 6. Tá. Eu acho que eu separei aqui, mano. Remendo. 6, então. Ó. 6. Vou topar aqui pra você. Uma coisa mais... 6 remendinho. Ó, a gente já combinado o valor, mas eu acho muito baixo. Ah, é? Então, eu vou te dar o que eu tenho de Dima. Não é muito, mas é quase 2 pra cada um que você falou. Tem 10 aí. Só que tem mais uma, cara. Eu não sei se você tem farm de lã. Eu não, mas o Foca tem. Então, eu fiz a minha farmzinha de lã também. Eu vou quebrar o Foca nessa aí. Não, vou competir com ele, não. Mas eu tô falando por você só. Mas você pode usar à vontade lá, mano. Se você precisar. Ah, não, pô. Obrigado. Obrigado. Eu acho que eu vou precisar sim em breve. E outra coisa, você tá pegando diamante como? Tem fortuna já? Tem, fortuna eu tenho. Eu fiz as duas picaretinhas já. Elas estão quebrando, né? Mas eu vou pegar. Entendi. Fortuna 3, você tá na picaretinha. Tô. Essa aqui tá com Silk Touch. Essa aqui é eficiência 5, Silk Touch e Unbreaking. A de fortuna só tá com fortuna. Eu tinha pego aqui um livrinho de fortuna pra te ajudar, mas já que tá, já tem, então beleza. Não, eu fiz na mesa. Eu tenho preguiça de mexer com o villager, mano. Ah, eu já tenho todos os encantamentos. Quando precisar de algum... Ah, breve, bom. Quando eu precisar, vem atrás. Eu vou abrir lá e aí o pessoal vai poder pegar lá direto. Mas ainda tá em construção. Aí é bom. Sabe o que eu vou precisar, talvez? De Unbreaking depois. 2 Unbreaking.
Beleza. E tem proteção também pra gente não morrer? É, proteção, eu vou precisar de proteção. É que eu tô com proteção já, na real. Todas as peças estão com proteção 3. É, tem 4. Eu teria que arrumar proteção 4 ou proteção 3. Eu vejo depois certinho. Mas valeu, Dan. Alguma coisa aí? Não, é isso por enquanto. Então, beleza, então. Já ajudou muito já, mano. Obrigado pelo descontão. Nada. Ó, oh, o Dan é team nonô também, ó. Não quer que eu morra. É isso aí. Boa sorte. Dan. Valeu. Agora eu tenho 6 livros de Mending. E mais 16 Sensei Debris. Eu tô pensando seriamente se não vale a pena eu já... Novago? Oi. Tem gunpowder aí, mano? Deixa eu ver. Se eu tiver, eu tenho pouco. Não, pô, a gente quer negociar mesmo. Tenho 12. É massa. Quer trocar por 12 ferros? Nossa, 12 ferro? Ah, mano, ferro é um mineiro. Tô, pega aí pra você, presente. Ah, que fofo, obrigado. Cara, só não me mata. Eu não vou, não. Não vou, não. Cara, ô, você... Ô, ô, você não tá pegando o gunpowder e fazer TNT pra me matar, não, né? Não, doido. Não, não, jamais, jamais. Eu vou fazer uma casa. Por que você precisa de gunpowder fazer a casa? Essa vai ser a casa. De TNT? Isso é massa. Demorou, valeu, JV. Obrigado, valeu, Nofax. Só eu mesmo vou dar material de TNT pro JV, né, mano? Só eu. Sou doido. Mas como lá, eu tava dizendo, então a gente tem os livros de Mending, eu tô pensando, talvez valha a pena colocar Mending na armadura já, ou transformar minha armadura em Netherite já, colocar Mending, só que aí eu não vou conseguir... Não, eu preciso repará-la primeiro. Eu vou ter que ir atrás de diamante de novo. Vamos atrás das Netherite. A gente arruma as Netherite. Aí eu vou atrás de diamante. A gente arruma o diamante. Aí depois a gente faz todos os esquemas. Bora. Pessoal, finalmente, eu precisava de 8. Eu achei 12, 11. Por que, que você achou mais, Alvaro? Porque você não parou. Eu tava com as camas craftadas já. Aí eu só fiz até acabar as camas. E o que acontece? Como o Dan me deu um descontaço e não pediu nada em troca, apesar de eu ter pagado nele a mais, eu ainda acho que foi pouco que eu paguei pra ele. Eu vou dar essas 3 Ancient Debris pra ele. Ah, mas você vai precisar depois. Não é nada, eu minero depois, não tem problema. Só o de menos, eu só queria acabar por hoje. Esses 3 aqui eu vou ficar feliz em dar pro Dan, na real. Esses 3 Ancient Debris. Ô, Dan! Opa, e aí? Ô, foi mal te chamar aí de volta, mano. Seguinte, eu tava farmando os Debris lá e sobrou umas camas, eu farmei mais um pouquinho, aqui, ó. Agradecimento. Ô, oh, sério? Ah, sério, ué. É justo, pô. Você me arrumou 6 livros de Mending, pô. Ô, louco, mano. Aí, ó. Ó, galerinha. 3 detritos. Muito obrigadinho, ué. Esse aí é o que sobrou. Eu falei assim, ó. Achei os todos. Eu falei, eu vou farmar todas as camas. O que se eu achar mais algum, eu vou dar pro Dan. Ô, louco. Ô, mano, tu não vai acreditar. Mas eu precisava de 3 pra completar na minha outra picareta aqui. Ah, boa. Então deu certinho. Eu já tinha um sobrando. Aí, caraca, deu certo. Mano, certinho. Certinho. Boa, muito obrigado mesmo. Valeu. É nóis, mano. Valeu. Caraca, mano. Valeu, valeu. Pronto, agora que a gente já tem os livros e os debris, vamos fazer a primeira coisa. Primeiro a gente tem que cozinhar o debris. Infelizmente, mano, isso aqui é o negócio que eu tenho mais raiva de... Eu tô tão acostumado a duplicar as coisas que jogar e fazer um pra cada um aqui é muito triste. E a gente vai ter que misturar cada 4 com 4 ouros. Então deixa eu pegar o ouro aqui também. Acho que esses 29... você precisa de 24 também, né, velho? É o suficiente. E cada um desses a gente vai fazer a incrível netherita. Em português, netherita, né? Eu chamo de netherita em inglês, aí, ó. Tadá! O que, que eu vou fazer? Acho que primeiro de tudo, essa minha picareta tá muito podre. Eu acho que eu já vou transformar ela em netherita. E eu vou pôr Mending nela e vou ficar lá na Mob Trap até ela reparar. Depois disso, eu tenho que ir atrás de diamante pra tentar pegar os outros encantamentos aqui. Aí, eu acho que eu vou fazer isso na espada também. Acho que eu vou colocar Mending na espada também pra gente usar ela na Mob Trap. E é isso, velho. E a gente vai começar a minerar e usar Mob Trap agora. Vai demorar pra caraca, de novo. Vou fazer a mesa de ferreiro. Vou colocar ela aqui. Como eu disse, eu vou encantar. Encantar não. Primeiro eu vou transformar a espada em netherite. E a gente vai transformar a picareta em netherite também. Ela ganha durabilidade? Ótimo. Podia renovar a durabilidade, né? E vamos colocar Mending nessas duas peças. Inicialmente na espada, que é mais importante. Pra gente usar direto na Mob Trap. Usa só 2 XP, ótimo. E... na sequência, na picareta, que usa mais 3. Barato, pô. É que eu quero encantar o capacete e a bota de novo. Eu quero fazer mais um de cada pra encantar. Senão eu já transformava tudo e colocava Mending em tudo, cara. Porque depois vai me dar trabalho, mano. A menos que eu compre do Dan Henrique depois, que ele falou, os encantamentos, velho. Não, esses dois aqui vale a pena encantar de novo. Porque tem muito encantamento de capacete e de bota, sabe? A gente faz, arruma pra reparar e tal. Mas a picareta e tal já tá bom. Vamos colocar a picareta na mão esquerda. Vamos ligar a nossa farm de XP. E a gente vai usar essa espada a partir de agora mesmo. Bom, pessoal, peguei nível 30 de novo. Ó, tive que minerar bastante diamante. Na real, minerei 24, porque 3 eu já usei pra fazer picareta. Porque essa picareta aqui, ó, ela tá só o pó da rabiola agora, tá? Podre. Então, o que eu vou fazer? Lembra que eu falei pra vocês que eu ia encantar a picareta de novo pra reparar outra? Então, a gente tem um Unbreaking 3 aqui. Eu espero que seja um Unbreaking Eficiência 4, ó.
Se for isso, porque aí eu vou pegar eficiência 5 e unbreak nessa picareta. Aí só vai faltar mage e transformar em netherite. Vamos lá, deixa eu pôr aqui. 1, 2, 3. Silk Touch veio que não podia vir, né? A fita é, será que quando eu colocar essas duas aqui vai ficar o Silk Touch? Não, vai ficar a fortuna. Não tem problema. O Silk Touch é indiferente pra isso aqui, mas é o que eu precisava. Quanto que custa pra eu reparar? 14 de XP. Vai quebrar eu esses 14 de XP, na real. Eu acho que eu vou segurar isso por enquanto. Eu não vou usar essa picareta por enquanto. Mas eu já sei que ela vai funcionar. É, o que eu vou fazer agora? Lembra que eu falei pra vocês que, tipo, eu quero reparar isso antes. Uma das formas mais fáceis de reparar, o que eu posso fazer é, que nem a armadura e tal, que tá inteira. Talvez eu nem repare isso aqui, porque eu vou pôr Mandy. Aí eu reparo com Mandy. Ela custa só 2 e 1 diamante. A calça também. Tá vendo? Ela já não repara muito. O capacete tá meio baqueado. Eu tenho que pegar 2 diamantes. Tudo bem, é bem mais barato do que eu gastar 5 diamantes pra reparar ele. Mas eu podia destruir ele. O lance é, eu quero ver se eu pego mais encantamento. A dúvida é, será que vale a pena eu fazer outro capacete, cara? Se eu gastar um pouco mais de diamante? Ou será que vale mais a pena eu comprar os encantamentos com alguém depois? Eu tô nesse dilema agora. Eu queria pelo menos um unbreak em cada peça, porque não tem nem na bota, nem no capacete tem unbreak. No capacete eu gostaria no Respiration 3, ia ser muito bom pra mim. Ou Aquafinity, até de melhor, acho. E no bota eu queria um Feather Falling, cara. E não tem um jeito fácil de conseguir isso. Deixa eu testar com o livro aqui, ver o que tem no encantamento do livro. Um Sharpness 3 é bom também, cara. Porque aí eu boto minha espada com Sharpness 4. Já é um passo a mais aí pro Sharpness 5, né? Ô, dúvida. Eu vou gastar quantos? 4? 9 diamantes, cara. Eu acho que vale a pena, hein, velho. Vou gastar esses 9 diamantes. Não ligo, não. Quebrei isso aqui, mas deixa eu fechar de volta. A gente vai fazer o capacete. O capacete. A botinha. Ah, gastou mais diamante. Não tem problema, galera. Diamante não é problema, por enquanto. Unbreaking aí, ó. Tá vendo? Unbreaking. Pegasse esse Unbreaking com Feather Falling. Olha, ó. Agora tem 3 encantamentos que eu quero, velho. Como é que eu faço? Eu vou escolher qual. Sei lá, mano. Acho que eu vou no capacete primeiro. Só vamos pegar 30 de XP de novo. Bom, vamos fazer o seguinte. Eu vou usar o capacete pra rodar os encantamentos da bota. Acho que vai ser uma boa. Ou seja, eu não vou usar mais o capacete. Ai, galera. Ah, mano. Na moral, velho. Eu vou desencantar esse aqui. Ah, não dá, velho. Ah, mano. Na moral, o capacete ficou melhor que o meu, mano. Como é que faz, assim? Ah. Tá bom, vamos pegar Protection 4 na bota também? Ai, eu encantei outra bota, velho. Na moral, mano. Tá bom. Ah, fazer o quê? Ah, agora sim. Vamos fazer aquele sacrifício, né, pessoal? Aquele sacrifício. Ó, só falta... Pode ter mais sorte do que eu já tive até agora. Só falta esse Protection 4 vir com Unbreaking e Feather Falling. É pedir demais, Minecraft? É... É pedir demais? É pedir demais. Eu não vou nem ficar insistindo nisso, porque é pedir demais mesmo. Caraca, meu! Tá bom. Eu fui pedir demais, Minecraft. Mas você quase chegou lá. Agora a gente desencanta essa bota aqui. Vamos usar ela pra encantar o outro que a gente precisa. Não. A gente vai ter que rodar um livrinho agora. Com a finish é bom, hein? Vamos pegar 30 XP, né? Vamos pegar com a finish, né? Vamos. Vamos pegar o livrinho lá que a gente viu, né? E ó, plau. Ha, Aquafinity. A gente vai colocar esse no capacete depois junto com o Mandy. Então deixa aqui. Já... Aquafinity Loyalty. Não, mas Loyalty eu não vou usar, porque Loyalty é pra tridente. Tudo bem. Vamos ver agora o que a gente tem de importante aqui. Ah, não tem nada que me interessa no momento. Então a gente vai encantar um livro. Vamos encantar um livrinho. Não esqueci de pegar. Isso. Tá, vamos encantar livro nível 1 mesmo? É, o livro eu vou desencantar. Esses livros aqui, tipo Fire Protection. Não fez pra mim, não. Aqui agora, Aquafinity. Eu quero... Feather Falling 4. Tá bom. Agora é só pegar 30 XP de novo. Eu acho que com esse Feather Falling eu fecho a armadura. Aí eu fecho a armadura. Aí... Aí é tranquilo, velho. Aí é só correr pro braço, só. Ó, nível 30 mais uma vez. Vamos pegar aquela botinha. Aquela. Aquela que a gente gosta, sabe? Aquela com Feather Falling. Caraca, mano, essa bota veio como? Essa bota aqui veio perfeito pra encaixar na outra bota que a gente tinha, mas essa aqui tá melhor. Primeiro de tudo, vamos encantar a bota. Custa 20 de XP só a bota, filho. Só a bota. Tá, primeiro de tudo, ela vai pegar Feather Falling, Protection, tal. Beleza, esse é o primeiro ponto. A segunda coisa, colocar um Mending na bota já que a bota tá ficando boa. A gente coloca um Mending também, custa só 3 XP o Mending. Ótimo, porque agora esse é o canal, a gente vai... Ó, eu vou pegar a Netherite já, colocar aqui também. Então a bota já fica, ó... Perfeita. Perfect Boots. Próximo que a gente vai fazer. Papacete. Custa 2 pra pôr Aquafinity. E o Mending. 3. Tá, vou pegar um XP ali, a gente já coloca. E a gente já vê quanto que custa pra pôr as outras. As outras peças também. Vamos ver. Peito. 3 também. E 2. Ó, já vou pôr na calça.
E a calça, eu já vou fazer. Na verdade, já posso pôr netherite em tudo, né? Vamos colocar netherite em tudo, porque os encantamentos estão ok já. Olha que incrível. Olha que incrível. Olha como estamos incríveis. Eu ganhei XP. Tá bom. Já que eu ganhei XP, né? Vamos colocar a Mandy no peito. E no papacete. Olha lá, que incrível. Ah, moleque. Sabe o que falta agora? Na verdade, falta um Protection 4 na calça, que, falar real, que não faz tanto... Cara, faz diferença, mas é um plus. Mas agora eu posso gastar toda essa XP reparando meus equipamentos. Vamos reparar tudo, deixar tudo, ó, tinindo. Ufa! Finalmente pegamos aqui meu equipamento todo reparado, inclusive a picareta e a espada. Agora a única coisa que falta reparar é essa picareta aqui. E eu encantei ela, lembra que eu falei que ia deixar pra depois? Estou com 16 XP, a gente gasta aqui 14 justamente pra deixar ela com eficiência 5, unbreaking 3 e fortuna. Depois pra deixar ela perfeita só falta pegar um pouquinho mais de netherite e mais um encantamento de mending pra ela, mas não é prioridade agora. Porque agora sim, pessoal, eu tenho a armadura que é suficientemente boa pra me deixar vivo. E vai me deixar muito mais tranquilo quanto a ficar vivo no servidor e manter as minhas zero mortes que nem eu tô aqui. Demorou. Além disso, tem um aliado muito forte pra esse tipo de coisa, o LG. O LG, a gente fez aquela reunião hoje pra fazer aquela aliança lá. E é um aliado bem forte. Se eu precisar de ajuda em algum momento, vai ser muito útil. Só falta uma coisa. Eu preciso colocar um nome de verdade nessa espada aqui. Eu decidi um nome bem meme aqui pra gente colocar na espada pra um servidor desse. Minha espada vai chamar 20 Matar. 20 Matar. 20 Matar é incrível o nome de espada. Olha que nome de... Imagina quando eu matar alguém com essa espada. Isso é só risada, velho. Mas, pessoal, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aí de TopCraft. No próximo vídeo, provavelmente, eu devo começar meu projeto e eu vou tentar correr atrás pra gente tentar fazer um... Eu não sei como é que chama. Aquele beacon embaixo d'água, sabe? Pra eu conseguir pegar respiração aquática e... A Aquafinity agora eu já tenho, mas eu vou conseguir nadar mais rápido, fazer as coisas embaixo d'água mais rápido, construir mais rápido. E vai ser tudo isso pro próximo vídeo. Vamos ver o que eu consigo fazer, né? Estou aqui, ó, nesse vídeo aqui, estou em live às 7 horas e 26 minutos. Então vocês já entenderam como funciona o Vanilla. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, como sempre, não esquece de deixar o like, não esquece de compartilhar. Se inscreve no canal se você não for inscrito. E é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, valeu, falou, fui!